Eu não sabia que ia ficar bem bom, né? Olha isso. Ainda tá derretido. Eu coloquei ativador. Ativador, gente, não é branco. Pra mim é azul, porque o meu é azul. Água buricada com tacatamato de chave. Ai, gente. Tá muito bom. E tá gelado. Só isso que eu falo. Não sei se quer entender. Claro que é gelado, né? Ai, que bom. Dói pra caralho. Tá molengo. Mas ainda não tive. Ele tá pronto. Sem ativar. Que eu coloquei sal. Porque daí sal agita. Pra não coisa, só pra ficar mole mesmo. E ficar um pouco duro. Que eu quero mole duro. Gente, acho que eu preciso de um pão. Ainda não vou precisar. Vou enfiar as duas mãos, gente. Ai, eu sou muito corajosa. Gente, eu vou ver assim uma bolha de sabão. Tá muito gelado. Não faz isso. Porque daí, de vocês fazerem, a sua mão vai ficar gelada. Precisa deixar um pouco quente, tá bom? Porque eu tô mexendo com a mão mesmo. Se de fosse com a colher, o garfo pode ser. E o vídeo já vai terminando. E tchau!